Muito prazer que o site Mix agora fala com o Adriano, da equipe Metrópole de Teatro de São Paulo. É a equipe de teatro que vem percorrendo a cidade de Mato Grosso com a peça Aventuras na Floresta. Adriano, fica à vontade, fala para o pessoal aí como que é esse trabalho de vocês. Bom, primeiro é um prazer estar fazendo esse circuito aqui no Mato Grosso, passando por cidades e algumas comunidades, inclusive aqui, nessa comunidade de povos originários. É um prazer imenso trazer essa mensagem com os seres do folclore para resgatar, para afirmar a importância de manter a cultura brasileira com todas as suas fantasias muito presente na história, seja dos indígenas, seja de outras etnias, que é muito importante a gente sempre reafirmar isso e trazer o teatro, a cultura, fomentar isso é muito importante também. Nessa turnê aqui pelo Mato Grosso, Adriano, você pode destacar a cidade que vocês passaram ou você não sabe de novo? Sim, vou pegar os nomes, mas assim, a gente apresentou em Água Boa, em Campinápolis e aqui. Nova Nazaré. Esse circuito nós fizemos aqui, foram essas três cidades, ao todo foram 7 apresentações. Enfim, a gente agora está com a agenda para novembro, a gente vai descer para o sul do Brasil, a gente chega no norte, a gente roda o Brasil todo, né? Então, mas assim, agora novembro a gente continua percorrendo outras cidades e outras regiões do Brasil. E a peça do momento da equipe é essa, Aventura na Floresta. Aventura na Floresta. A gente tem uma composição de outros espetáculos, mas agora, nesse período, a gente está fazendo, a gente estreou agora o Aventura na Floresta. Que, por sinal, foi bem aceito nas escolas, né? Bastante, que vem falando bastante, aí sobre a preservação da natureza, uma peça maravilhosa. Sim. Bom trabalho para vocês, boa sorte, esperamos que obrigado, voltem para o Grande Mato Grosso. Obrigado, site, valeu, obrigado. Mix, agora!